Fala aí, pessoal. Hoje eu tô aqui na feira de caprinos e ovinos de Surubim, viu? Hoje a feira foi transferida para aqui pro meio da rua, porque no local da feira lá tava sendo realizado lá a exposição de animais. Então a feira hoje é aqui no meio da rua aqui, ó. Hoje é 6 de outubro e o ano é 2023. Aí vocês que é novo, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Vamos dar um giro aí e mostrar a feira para vocês aí, beleza? Ah, deixando seu joinha aí, ó. Bora, Silvinho Colóia. Deixa teu like aí. Vamos girando aí a feira. Eu vou mostrar aí a feira pra vocês. Realizada hoje no meio da rua aqui, ó. Aqui é a partir de quanto, meu amigo? É 120. É a 120. A partir de 20. 120 chega pra loja. Chega pra loja. Chega pra loja. A partir de 120 aí. 120. Chega você aí. E as borregas aqui é a partir de quanto, amigo? 170 aí, ó. É a 170 aqui, ó. É a 170 aqui, pessoal. Primeiro aí, a 170 real aí, ó. É a feira de caprinos e ovinos de Surubim. Tá sendo realizada hoje no meio da rua aqui. Divide a exposição de animais de Surubim. Tá sendo realizada lá. Vamos girando e mostrando a feira aí pra vocês aí, ó. Vai pra estar negociando aqui. Quem lá não Recife não passa lá. Vou trabalhar essa pra mandar essa porrega. Ele hoje tá sem comprar nada, por quê, meu velho? Tá dando quanto nessa parainha mesmo? 450. 450 aí, ó. 450 aqui, pessoal. Na feira de Surubim. Surubim, Pernambuco aí, ó. O rosto tá sendo realizado aqui no meio da rua, aqui, ó. Lá vem Chiola, viu? E aí, meu amigo, mercado? Chiola tá em Surubim também, viu? Surubim João Alfredo. E a Wada aqui também tá realizada aqui, ó. Olha o suíno aqui. Foi que tá barato. Tá barato. Tá a partir de quanto? Hã? Aqui é a partir de quanto? É? É a partir de 250 aqui, ó. 250. É a partir de 250, pessoal, aqui. 250. Olha a orelha bonita aí. Essa orelha é sua? Hã? Olha o nome aí. 650? 650. 650 aqui, ó. A orelha bonita aí, ó. É a feira de Surubim, hein? Feira de animais de Surubim. Tá uma pontona bonita aí. Foi vendida já, mano? É pra vender. É quanto a pedida dela aí? A pedida é 1.000 contos. 1.000 contos, ó. 1.000 contos aí, mano. Tá sendo realizado tudo junto hoje. A feira de caprinos e ovinos, suíno. Devido à exposição de animais aí, ó. Vamos girando e mostrando a feira pra vocês aí, ó. A feira hoje tá um pouco meio bagunçada aí, porque não é o local da feira, não. Vamos girando e mostrando aí, ó. Deixando seu joinha aí, pessoal. Tá vendo quanto aí, meu amigo? A pedida aí? 150. 150 aí, ó. Virando, hein? Tá vendo quanto é essa porca aí? 1.300 já. 1.300 aqui, ó. 1.300 aí, pessoal. É a feira de caprinos e ovinos de Surubim, Pernambuco. Realizado toda sexta-feira de manhã. Hoje mudou o local devido à exposição de animais, ó. Ela é localizada lá naquele lugar lá, ó. Olha lá. Aí foi transferida pra cá, devido à exposição de animais. Lá naquela área branca lá.
Estamos girando aqui na feira e mostrando para vocês aí. Olha os suínozinhos aqui, ó. Bom dia, meu amigo. Bom dia, patrão. Tá pedindo quanto aí na parainha? 650, patrão. 650 aqui, pessoal. Na feira de Surubim. Surubim. A gente tem um chorinho. A gente tem um chorinho do frete, tem, né? Tem, tem. A gente tem um chorinho do frete, né? Não é palavra de região. Não. O rapaz aqui, ó. Valeu, obrigado. É a feira de Saprinhos e Ovinhos de Surubim. É verdade. Realizado toda sexta-feira de manhã. Uma cabrinha. Tá pedindo quanto essa cabrinha, meu amigo? É. Tá pedindo quanto essa cabrinha? Eu tô pedindo 600. 600. Ela é solteira ou tem bode? Parida com dois bodinhos. Dois bodinhos. 600. 600. 600, pessoal, aqui, ó. E dois bodinhos. Tô pedindo 1.300 nas duas. E 1.300 nas duas, né? A outra tá com dois bodinhos também? Dois bodes também. 1.300 nas duas aí, dois bodes também. É na feira de Surubim, viu? Obrigado, meu amigo. Vamos girando e mostrar na feira. A feira hoje estava meio bagunçada, está sendo realizada aqui no meio da rua. Olha só, pessoal, aqui, ó. Cabrinho também. Está tendo quanto, meu amigo? 500. 500, um bolinho. R$500 aqui, ó. É a feira de Surubim, realizada toda sexta-feira de manhã. Vai estar pedindo R$500 aí. Obrigado. Estamos girando aqui e mostrando. Mostrando a feira hoje está meio bagunçada, está sendo realizada no meio da rua devido à exposição de animais que está sendo realizada lá no local da feira onde era realizado toda sexta, no local certo. Vamos girando e mostrando a feira aí. Olha uma parelhinha de cabra aí. Tá pedindo quanto aí, meu amigo? É, 850 pareia. 850 pareia aqui, ó. Rapaz, tá vendendo 850 aí, ó, nessa parede aí. Tá mojada? Todo jogo tá mojada aí. 850 nas duas aí, viu? A feira de Surubim, realizada toda essa feira de manhã. É a feira de Surubim, caprinhos e ovinho. Vamos dar um giro aí na feira e mostrando pra vocês aí, viu? Aí, pessoal, aqui também na feira ali, vocês encontram aqui, ó, suíno ali, ó. Aí, suíno, tudo bom aí, na feira aí. Bom dia. Aqui é a partir de quanto, meu amigo? 420. 420, 450, todo preço aí. Foi com o cabelo, tá quanto? Tá fora, né? Tô vendo mais assim, né? Valeu. Aí, pessoal, aqui na feira de Surubim, aqui, todo preço. 440, 450, todo preço aqui tem. Aí vai, você negocia com o rapaz aí, ó. Vamos girando aí e mostrando a feira pra vocês. É a feira de caprinos e ovinos. Tá pedindo quanto aí? 20 reais nos dois. 300 nos dois aí, ó. Chega, nos dois. Chega. Vamos mais uma vez aí, ó. Bom dia, meu patrão. Bom dia. Tá pedindo quanto aí nessas ovelhas? 650. 650. E esse aí é um. É um macho ou fêmea? É fêmea, 250 conto. 250 conto. Novinha, bem novinha, né? Primeira muda. Primeira muda. Primeira muda aí, pessoal. Aí, ó. Aqui na feira de Surubim, vamos realizar toda sexta-feira de manhã. Valeu, obrigado.